us. Em um reino tão distante, um rei e uma rainha que foram abençoados com uma linda menininha. E por toda a parte, o povo era feliz. Até o sol se pôr, e eles verem que sua filha estava amaldiçoada por um terrível feitiço que acontecia todas as noites. Desesperados, buscaram a ajuda de uma fada madrinha, que os fizeram trancafiar a jovem princesa em uma torre, onde ela esperaria o beijo do belo príncipe encantado. Seria ele que enfrentaria a perigosa jornada através do frio cortante e do deserto escaldante, viajando por vários dias e noites, arriscando a própria vida para enfrentar um terrível dragão. Pois ele era o mais corajoso, o mais charmoso e belo de todos. E o destino quis que somente o seu beijo quebrasse a horrível maldição. Somente ele subiria até o quarto mais alto, da torre mais alta. Entraria nos aposentos da princesa, atravessaria o quarto onde veria sua silhueta adormecida. Então ele abriria as cortinas e a encontraria... Qual é? Princesa... Fiona? Não. Ah, graças a Deus. E onde ela está? Ela está em lua de mel. Lua de mel? E com quem? So she said, what's the problem, baby? What's the problem? I don't know. Well, maybe I'm in love. Think about it every time I think about it. Can't stop thinking about it. How much longer will it take to cure this? Just to cure it, cause I can't ignore it. If it's love, love makes me wanna turn around and face me. But I don't know nothing about love. Oh, come on, come on. Como é bom chegar em casa. É. Só eu e você. Só traz solidão. Dor.